Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Camilo Gaspa, beleza? Esse jogo vai ser incrível. Eu tô vendo isso muito pra vocês.
Que aquele local que a gente tinha feito antes? É porque não salvou, né, pessoal? Não salvei. Desistiu essa merda. Não sei como. Mas aqui vou falar o que já sei o que tem que fazer. Assim aqui não é do cara do que eu Essa arma é transparente, é? Mais um. Parte que eu lembro. Achei coisa boa aqui. Sabia que tinha também. Que a gente tinha passado. Que eu não tinha vindo, não. Bom a gente sair de novo uma outra vez pra cá. A gente consegue ver coisas que a gente não tinha feito antes. Esse negócio que se liberou já de cima.
entero. A gente veio, né? Viemos. Aqui é aquele que a gente não consegue abrir ainda, um pouquinho de demorizão. Aqui é a porta azul. Vai ficar tudo vermelho. Sai do cartão. Opa, aqui é um local secreto. Primeiro que eu não me lembro que vocês se elevavam. Nem que saía da... A gente fez isso. Encostar em mim morre. Thank you.
dois de porta secreta. Os três últimos episódios a gente vai deixar
próximo vídeo. Um abração a todo mundo, até a próxima. Fiquem com Deus, espero que tenham curtido a série.